Criatividade sem limites é uma das características da arte. Essa mesma criatividade sempre é reflexo de um universo humano inquieto, ansioso por novidades. A arte de Lineu Borges de Macedo se insere perfeitamente neste contexto. Sua pintura dialoga bem com o figurativo, com a abstração e com correntes novas, com o que apresenta cores flutuantes. É que o pintor ilustre filho são mateuense possui uma essência íntima e inquieta, que procura novidades. Daí a sua arte apresentar um painel bem diversificado. Mas existe uma tônica que une tanto a elas figurativas como suas abstrações. Trata-se de uma dosagem perfeita entre a energia das cores que usa. Essa dosagem permite vibrações cromáticas bastante original. Aliás, essa também é uma das particularidades que se deve ressaltar nesta arte. Há ainda a destacar em Lineu uma propriedade de cunho psicológico interessante. Acontece que o pintor é também arquiteto. Isto o leva a estudar constantemente novas formas, novos ângulos, novas concepções arquitetônicas, a fim de concretizar suas ideias nesta profissão. Essa inquietação mental está também presente em seu trabalho como artista plástico. Seu estilo é de sincretismo impressionante. Sua arte apresenta um panorama eclético por excelência. Por isso sua pintura é original. Ele transita com intimidade em quase todos os estilos pictóricos, dominando o óleo assim como as outras matérias que frequentemente coloca em seus trabalhos. Esse domínio ele conseguiu em labuta diária no campo artístico. A arte de Lineu é tematicamente abrangente e de forte apelo emocional. Já realizou exposições em várias cidades europeias. No Paraná, vem participando do movimento de artes plásticas desde o ano de 1965, quando seus trabalhos começaram a constar de salões oficiais.